Gente, aí, tudo beleza? Arana de novo e mais uma gameplay aqui do canal LW Games, trazendo hoje mais um download, galerinha. É, rapaziada, estamos trazendo essa Scania 103 do LS Mods, galerinha. LS Mods. Gente, eu tô aqui, né, começando uma campanha, galerinha, pro LS Mods voltar a fazer mods, né, galerinha? Tá, parou de fazer, desanimou. Vamos tentar incentivar ele, ver se ele volta, né? É uma campanha aí. Então a gente tá liberando essa Scania do LS, não é do Lauro, não é do V5, não é do Soul, é do LS Mods, galerinha. É, rapaz. O Lauro só atualizou aí, corrigiu algumas coisas para trazer aí para 1.43. No G5 tudo certo, tinha mexido na 1.42 e 1.41 e agora a gente tá mexendo na 1.43, tá ok, galerinha? Olha que legal, hein? É, rapaz. Então as diferenciais aí, a gente acrescentou alguma coisa. Gente, lembrando que os créditos do autor do LS Mods, até procurei o link dele aqui, galerinha, para colocar, mas não achei mais nenhum canal que tenha o LS Mods. Se caso ele esteja assistindo, deixar pra gente o link aí, coloca que a gente vai divulgar de volta aí o trabalho dele, galerinha. Tem que divulgar, um trabalho sensacional, né, galerinha? Então vamos lá, vamos para concessionárias. Aqui, ó, concessionárias de mod. Tem opção pelo LW Mods ou pela Scania, tá, galerinha? Tanto faz aí, você pode estar acessando aí para você fazer a compra, tá ok? Então, essa aqui é a Scania, tá, galerinha? Então, vamos lá. É, eu vou estar mostrando para vocês todos os acessórios, tudo direitinho, o que que vem direitinho em cada um, quem que fez o que, tá, até então. É, quando foi eu que fiz, quando foi o G5 Tuts, também vou estar mostrando, que ele fez um trabalho sensacional também para esta Scania. A gente vai estar colocando. Vamos lá. Cabines, nós só temos esta cabine mesmo, tá, galerinha? Versão aí. É, de chassi, nós temos ela 4x2, a 6x2 já corrigido aqui a traseira, o Laurão já corrigiu aqui, tá? Tanto a tração quanto o eixo elevável, tá, gente? O Laurão já corrigiu. 6x4, 6x4 rebaixado, tá? Eu vou deixar 6x2 e vamos estar trabalhando com ela 6x2, tá ok? É, motores aí, Laurão colocou motores de 320, já veio nela, né, galerinha? O Laurão acrescentou mais um motor 320. E vamos até o motor 730, com duas opções de sons, tá, galerinha? Ela é de som de 113, eu vou estar usando aí motor de 440, tá ok, galerinha? Nessa Scania aí, tá, pra vocês aí. É, transmissões, Laura acrescentou também transmissões aí. É, decidi colocar, coloquei sim, 5, a de 6, a de 12, 12 retarder e 8, tá, galerinha? Aí ele já vem com 12. Já vem com 10 velocidades, tá bom? O Lauro já corrigiu aí. Então o Lauro já colocou aí. Vou estar colocando de 12 para me rodar de 12, né, galerinha? O que mais aqui? É... aí nós temos a 113, apenas esse interior, tá, galerinha? Interior de 113, tá ok? Muito top. Pinturas, galerinha. O que, que o Lauro fez de pintura, tá? O Lauro, ele vem com essa pintura Scania. Tem Skin Edit, tá, galerinha? Você vai baixar seu Skin Edit para vocês baixarem, tá? Já tem Skin Edit. E também cores personalizadas e metálica personalizada, além dessa da skin grafite do Heiser, tá, gente? Que já vem nela, tá ok? Então, o que, é que o Lauro fez? O Lauro criou da empresa Cortesia. Deixa eu tirar aqui, galerinha. Daqui a pouco eu falo de novo dessa faixa aqui, tá? Para quem for usar só pintura, aí mantém, tá? Para quem for usar skin, eu consigo tirar. Fica aqui na frente da Scania aqui, ó. Você tira a faixa, tá ok? Então nós temos a Cortesia, olha aí a Cortesia como é que ficou, olha que show de bola, ok? Antes de eu mudar, eu vou voltar aqui, galerinha, eu vou acrescentar os acessórios, que eu quero colocar como defletor, tá? Vamos lá, acessórios, nós temos aqui o para-choque, ele fosco, ou ele colorido, pintado no caso, né? Tem opções de placas aí do Rio Grande do Sul, Paraná, São Paulo, Rio de Janeiro, Santa Catarina e Minas Gerais. O Laura Mineiro vai colocar Minas Gerais, né? Ok? Esses barulhos estão vendo o Discord, tá, galerinha? Eu tô gravando aqui, tô com o Discord aberto. Aqui a mesma coisa, vou colocar atrás aqui. É, vamos lá. A grade, tem que você colocar fosca ou ela pintável. Eu deixei pintável, tá ok? Ok? É...
Aí, galerinha, pisca LED acrescentada e pisca LED muito legal também, hein? Aparece aqui em cima, ó. Vou tirar, vou colocar de novo, ó. Aparece aqui em cima. Pisca LED muito legal. Se você quiser colocar, ou se você quiser manter ela original, eu vou tirar, galerinha, que eu vou manter a original. Apesar que eu já tenho essa Scania. Aqui são as antenas que eu tô colocando, tá, galerinha? Antenas, lado direito, lado esquerdo. Eu vou tirar o pisca LED. Vou deixar ela padrão, tá ok? Antena realista, já coloquei. Aqui é a faixa, tá, galerinha? Se quiser colocar a faixa, eu não vou colocar, eu tirei a faixa, tá ok? Aqui a opção interna, eu vou mostrar lá dentro. Aqui também a interna, eu vou mostrar lá dentro. Maxi clima, você pode tirar também e deixar sem, ó. Eu vou deixar sem. Defletores, ele tem lateral, tem ele baixo e ele mais alto. Eu vou deixar aqui o meu mais alto só para vocês verem. Depois eu vou mostrar, galerinha, que o defletor, ele é um arquivo, foi acrescentado depois pelo G5, ele não entra na Skedit. Então ele pega algumas pinturas da Skedit. Tem uns hora que combina, tem hora que não combina, tá? Então eu aconselho vocês a fazerem o seu jogo aí, tá ok? Rastreador, você pode colocar, eu vou colocar aqui o Max Clima aqui, fica legal, beleza? Aí aqui atrás tem adesivo, tem ele, não faça do trânsito uma arma, é isso aí, ou passe no trânsito, tá? Aqui tem a opção do RNTRC, tá, gente? Da BNT. Gente, as rodas. Ah, não, tem a opção aqui também de escapamento só esquerdo ou direito e esquerdo, que aparece os dois lados, tá? Você pode escolher. Ou só esquerda, aí lá de cá não aparece, ó. Aí é com você, tá? Eu vou colocar os dois lados. Opção aqui de. Você pode pintar ou não. Lembrando que dependendo da pintura ele fica todo colorido, tá, galerinha? Mas dependendo, eu deixo preto mesmo. A mesma coisa aqui, ó, paralama. Você pode colocar todo preto ou ele pintável. Aí também você vai editando de acordo com o que você quer. O para-barro, que é o lameiro, né? Aí nós temos aí com a logo Scania, preto ou Scania. Eu vou deixar com a logo Scania, vai ficar legal, né? Deixa eu colocar do lado de lá agora, isso. Logo Scania, pronto. Aí aqui atrás nós temos aqui, isso aqui é uma lanterna de Scania, a única, né, galerinha? Já veio escolhido. Pisca LED, você pode colocar aqui atrás também. Ou vou tirar, tá? Vou deixar sem. E você pode colocar as marias vermelhas ou laranja. Vou deixar laranjado, ok? Aqui interno. Tem uma parte aqui que é uma escada. Cadê ela? Aqui, ó. Escada. Aí, ó. Você pode colocar ela escada normal ou ela cromada. Vou deixar ela normal. Olha só que legal. A escada. Deixa eu ver o que mais de acessório que eu não mexi aqui ainda. Acho que agora é interno, né, galera? A gente vai lá no interno agora, mexendo no interno. Antes de voltar nas pinturas, ok? Aqui tem a opção de você colocar ou acrescentar o GPS, ele já vem acrescentado. Aqui a questão dos vidros, tá, galerinha? Rádio PX, você pode colocar também. Aqui é um rastreador, como eu coloquei lá em cima, já aparece para mim aqui o computador de bordo dele, tá? Antena já tá lá. Aqui você pode pôr um iPhone, ó, celular, né, aqui também. Pode colocar um notebook aqui desligado, com o YouTube, com o Facebook aberto, tá? Olha aí, com o Windows, mostrando a tela do Windows. Eu não vou colocar, galerinha, porque, vou dizer sério, quanto menos acessórios, mais leve fica o jogo, meu conselho, tá? Aí tem um bag, tudo vai depender de você, ok? Volantes, duas opções de volantes. Tem ele do 113 e do 124, ó. Eu vou deixar da 113. Aqui a antena. Aqui dentro já foi tudo, né, galerinha? Dentro já foi tudo, ó. Ok? Então vamos lá, vamos confirmar aqui. Opa, não é confirmar não, volta lá. Agora vamos voltar aqui, aí sim, galera. Agora eu vou voltar aqui, ó. Então nós temos aí cortesia criada pelo Lauro, olha que show. De granel. Olha de granel aí, ó. Como é que fica show. JSL, olha aí, ó. JSL, legal, hein? Atrás aqui, ó. Olha pra você ver. JSL. Lenarge. A Lenarge aí, ó. Da hora, hein? Martins, essa Martins ficou show de bola, hein, galera? Perfeitinha essa faixa azul aqui, ó. Olha só que legal. Martins. Da Nacional Logística, lembrando que isso aqui é uma homenagem, galera. Aí que eu falei, galerinha, ó. Olha como é que fica toda. Aí o que eu vou fazer? Eu vou você pegar a Nacional e vou trocar aqui, ó. Pra lá abaixo. Aí ficou melhor, né? Apesar que ainda ficou meio assim aqui ainda. Mas como eu falei. É um acessório que foi acrescentado depois, eu não consigo modificá-lo, tá, galerinha? Ou deixa sem, né? Você pode deixar sem também, aí é com vocês, tá ok? Vamos lá pra outra pintura. Aí nós temos da Repel, olha a Repel aí.
Show de bola a Repel também, hein? Então, a única coisa que modifica aqui é só o clima, né? O climatizador ali em cima, né, galerinha? Olha que linda que ficou também essa Repel. E nós temos a Tora. Olha a da Tora. Olha que legal. Pra vocês brincarem, se divertirem, né, galerinha? Eita, nós. E a do Ryzen que já veio nela aí, né, galerinha? O grafite do Ryzen. Ok? Como eu já tenho ali, eu vou deixar acho que essa Repel aqui, galerinha. Vou deixar da Nacional. Isso. Agora eu vou colocar as rodas, galerinha. Eu queria apresentar para vocês o nosso pack de rodas aqui do canal. Eu estou usando ele, tá? Ele tem rodas de ferro. Você usando um caminhão Mercedes, um Volvo, né, galerinha? E as rodas raiadas. Eu vou estar usando aqui as rodas raiadas. Vou colocar todas raiadas, tá? Para vocês utilizarem aí. Lembrando que essa roda, o link está na descrição, é via Steam, tá ok, galerinha? Essa aqui é via Steam, ok? Raiada cromada, isso. E também tem dois pneus, tá, galera? Ele vem com dois tipos de pneus. Ele mais velhozinho com menos borracha e ele borrachudo, ó. Eu vou colocar o borrachudo, tá, galerinha? Lembrando que são pneus categoria B, tá? É de economia, tanto B para economia de combustível, tá ok, galerinha? Roda raiada, isso. Vou colocar aqui também raiada cinza para combinar. Vou colocar cromada, isso. E aqui é cinza, ok? E aqui eu vou colocar borrachudo também. Lembrando que essas rodas funcionam também em reboque, ok, galerinha? Você pode comprar seu reboque e colocar elas, ok? Beleza? Pode ferro cinza? Não, eu vou usar a raiada cinza, isso. E aqui eu vou colocar. Aqui também raiada. E aí as rodas. Então tá aí, ó. Eita, gracinha. Então tá aí, galerinha. Olha que show de bola, hein? Ficou muito show o caminhão, hein? Olha que legal. Rapaz, vamos ver a pintura aqui. A degranel também ficou show de bola. JSL, olha que legal também. Enage, né, galerinha? Vou mostrando mais uma vez as pinturas aí. Vou deixar a Repel, que eu gostei dessa Repel também, viu? Então tá aí, vamos confirmar? Então tá aí, galerinha. Esse é o caminhão para download. Lembrando que ele vem com arquivo de skin edit, galerinha. Ele vem com arquivo de skin edit, tá? Que você pode baixar o arquivo skin edit e tá editando esse arquivo, tá ok, galerinha? Laura, você vai usar ele na gameplay? Não, eu só uso se eu for editar. Não precisa usar, tá, galerinha? Ele vem com o arquivo, você coloca ele acima do caminhão se você fazer a sua skin, tá ok? Você não vai fazer a sua skin? Então, não precisa usar, ok? Então, tá aí o arquivo de skin edit, ok, galerinha? Olha que show de bola, hein? Então, vou comprar esse caminhão, vou colocar ele em uma das minhas garagens aqui. Eu tô com o meu outro caminhão aqui, que é esse azulão aí. Então eu já tenho dois caminhões aí para rodar, hein? Eita, nós, hein, galera? Então, mais uma vez, como no começo vocês viram, eu já testei aí, ó. Suspensão do eixo tá funcionando direitinho, ó. E os vidros também funcionam, tá, galerinha? Ó. Vamos subir os vidros, ó. Vidros funcionando direitinho, ok? Buzinas. Buzinas, ok. Ó. Ok, galerinha? Então tá aí, tá funcional aí, ó. Scanner do LS Mods. Então vamos lá dar uma lida aqui na log para vocês rapidinho. Gente, lembrando que o G5 ele fez o seguinte: ele colocou acessório defletor, partículas de pneu. Eu esqueci de colocar os LEDs, tá, gente? As setas em LED. Eu esqueci de colocar. As setas em LEDs é assim, ó. Ó, olha lá em LED, ó. Quando é a traseira, isso aqui é criado o G5. Acho que eu esqueci de colocar nesse caminhão aqui. Deixa eu ver se tem alguma oficina aqui perto. Tem uma oficina ali. Vou de câmera zero pra gente andar rápido, tá? Pra gente liberar esse vídeo rapidinho. Cadê? Ali, ó. Aqui na frente tem uma oficina. Isso, opa. Bem demais, né? Vou colocar ele aqui na oficina. Vou colocar as LEDs também aqui, né? Então, vamos lá. Vou acrescentar lá. Isso. Pronto. Firmar pedido. Aí, ó. Vamos dar seta só pra vocês verem, tá, gente? Ó. Agora, olha os LEDzinhos funcionando. Legal, hein? Muito show. Então tá aí, galerinha. Pisca alerta. Ó.
Tudo certinho, hein? É, rapaziada, hein? Lembrando que eu tô no mapa norte-sul. Tá o link na descrição pra vocês fazerem o download também, tá, galerinha? Eu vou estar rodando. No dia do lançamento dessa gameplay, eu vou fazer uma live às 8 horas da noite, rodando com esse mapa, tá? Ok, galerinha? Vou estar liberando na aba comunidade a foto dos arquivos que vai usar. A única coisa que eu vou usar scanner é essas rodas do Laurão aí. O restante é tudo do jogo e do mapa, tá ok? Os arquivos do mapa. A única coisa que eu não vou usar do scanner é a Skedit. Eu não uso, só se eu for editar. Então não preciso colocar Skedit. Mas se vocês quiserem fazer download pra depois editar sua própria skin, tem como, tá, galerinha? É, rapaz, deixei tudo prontinho, hein? Ok? Então, vamos logo de correção aí. É, igual eu falei, o G5 ele fez aí o sensor defletor, que vocês estão vendo aí em cima, e colocou as partículas nos pneus de chuva. Deixa eu colocar chuva aqui. E cresceu também esses LEDzinhos aí, ó. Achar o chuva aqui. Eu vou ter que digitar, né? Pelo jeito. Eu vou ter que digitar. G. Underline. 7. Underline. W. 7. Underline. Watcher. Isso, vamos colocar número 1 chovendo. Eu podia colocar mais, hein? Vou colocar nível 10. Não, 10 não tem, né? É 9. Isso, 9. Vamos lá. Vou mandar aqui só pra vocês verem que vai ser a partícula. Aí, ó, as partículas funcionando direitinho. E aí, galerinha? Tudo funcionando perfeitamente, tá, galera? Olha aí, ó, direitinho. Opções de som, galera. Eu vou mostrar a segunda opção de som. Opção de som, tá? É, deixa eu mostrar pra vocês aqui a segunda opção de som. Confirmar aqui. Turbinado, hein, galerinha? É, rapaz. Esse rádio tá mexendo aí também. A segunda opção de som aí, ó. Som de turbina. Beleza? Vamos colocar aqui. Eu gosto da outro som. Pra Scania tem que ser o outro som, galerinha. Vou colocar 500 cavalos mesmo, que a gente vai saber que a gente vai carregar, né? Então tá aí, galerinha. A Scania. Na questão da 1.43 aí, o Laurão mexeu aí na recriação do partido alto. Atualizações dos sons de motores, cabine, chassi e transmissões, já atualizei os sons que precisava atualizar. Correção e conversão dos eixos suspensos e de tração, tá ok. Novas transmissões a partir de 5 velocidades até 12 com retarder. Novos motores de 320 a 730 HP, tá ok, galerinha? É, sons de buzinas alterados, novos sons, né? Laurão colocou 2 sons de buzinas. Acréscimo de efeitos de cabine, tá, gente? Nós já colocamos na 1.43. E as novas skins são 8 skins aí. Cortesia, Degranel, JSL, Lenage, Martins, Nacional Logística, Repel e Tora, tá ok, galerinha? Então tá aí as novas skins aí, tudo liberadinho pra vocês fazerem o download. Lembrando, galerinha, o canal do G5 Tuts tá aí na descrição também pra vocês se inscreverem lá. E o canal do Laurão aí, pra quem já é inscrito, se inscreva conosco aí, tá? Não esqueça, hein, galerinha? Link de download. Aí, são 3 links que eu tô deixando: link do truck, link da Skedit, link dos pneus e rodas off-road, além do mapa norte-sul, tá, gente? Tá tudo na descrição pra vocês aí embaixo, tudo prontinho, ok? No mais, vou ficando por aqui, até a nossa próxima gameplay, se Deus quiser, e eu fui, valeu!